Fala aí, galerinha do YouTube, amigo da Games Área, estamos novamente com PES 2019, galera. E já vai chegando sentando o dedo no like aí que a gente já tá começando a fazer os packing open. Sem perca de tempo, galera. Você que não é inscrito, tá chegando por esse vídeo, não esquece do likezinho, não esquece de se inscrever no canal que a gente tá sempre postando vídeo de PES aí. E fazendo os packing open, né? Vou fazer packing open, vou fazer Copa Desafio Online e mais Packing Up no final, galera. Vou rodar mais de 100 mil GP aí, fora o empresário que a gente ganhou aí. Estamos rodando as moedinhas aqui para ganhar os destaques da semana, para ganhar preparador especial aí e tudo mais. Primeira bolinha já foi para conta. Não esquece do like, não esquece de se inscrever, não esquece de entrar no grupo do WhatsApp que tá aí na descrição do vídeo. Eu sei que eu tenho postado poucos vídeos aí, tenho jogado pouco também, galera, mas de vez em quando eu apareço. Beleza? Vamos lá. Primeira bolinha foi pra conta, a gente tirou o Delort, sei lá o nome do cara direito. Estamos na segunda agora, a gente conseguiu tirar uma bola prata, cara. Destaque da semana, nós tiramos uma bola prata, cara. Você acredita? Gastei 100 moedas aí no Marciano. Goleiro, bola prata. De Israel, fala sério. E cara, eu tô jogando um pouco, por isso eu tenho postado poucos vídeos e tudo mais, mas não esqueço de vocês não. Quem quiser saber mais informações do Almeida Games, quem tá, quer participar, quer trocar ideia com o Almeida Games, na descrição, galera. Na descrição desse vídeo aqui tem um grupo do WhatsApp, entra lá, chama a gente pra trocar uma ideia. A gente vai fazer esse packing up aqui, vai rodar, jogar uma partida online e na sequência vou fazer um 100 de GP, fora o empresário que a gente vai ganhar na Copa do Desafio Online. Beleza? E agora a gente tirou o zagueirinho do Barcelona aí. Nós mudamos aí nosso uniforme, galera. Estamos usando o uniforme do Barça lá. Tô dando uma reformulada aí na minha camisa e tudo mais aí para não ficar usando sem uniforme. Eu coloquei do Barça aí que tá licenciado. Certo? Vamos lá então, vamos para a partida aqui. Que eu vou postar para vocês aí, como sempre, os melhores momentos, os gols aí que saíram na partida na Copa do Desafio Online dessa semana. E tem bônus de login aí, galera. Você que entrar todos os dias vai ganhar um empresário. E também que logo logo a gente vai estar rodando para vocês aí também. Vamos lá, vamos enfrentar os Galácticos aí na Copa do Desafio Online. Olá, Demorou pessoal. Estamos aqui bastante, galera, curtindo uma noite pra muito achar gostosa. adversário. Estamos aqui no estádio Achei enquanto estranho, os né? times se preparam Mas para entrar em campo. estranho entre aspas, O né? público Acho que o vai pessoal tá chegando e parando de jogar que pouco nem a eu. pouco tomando todos os Vamos lá. setores do estádio. O que a gente vê Rodou o é melão de aí. muita festa, muito E o otimismo na sinalzinho da arquibancada. internet já começou a Talvez algum aparecer, né, galera? reflexo Mal dessa começou o derrota jogo, amarga que nós temos o hoje. sinalzinho da Já internet já já vamos começou a falar das estralar ali últimas novidades dos times antes de a bola rolar. já. Ai, ai. Arquibancada A gente já abatida. tomando pressão já no primeiro minuto. Essa passou perto. Mas vamos pro que interessa, né? Vamos ficar enrolando aqui não. Vamos mostrar os gols que vocês gostam de ver. Tabelinha ali, galera. A metida de bola. Mbappé. Tô com o Ronaldo que não perdoa, né? CR7 é monstro. E aí na sequência já o segundo gol. De novo Inverteu o Ronaldo, passe. Será Messi, que alguém chega? Mbappé. O Mbappé é muito rápido. Fuzilou, fazia o segundo aí. Começamos tomando uma pressão, mas logo no, na sequência já fizemos 2x0. E aí depois você faz o 2x0, o jogo se torna um pouco mais fácil. Já é no segundo tempo. Tabelinha aqui, ó. O cara travou, mas ó, a besteira dele, ó. Foi tocar ali, sobrou pro Neymar. Mbappé de novo. Sem choro. Fuzilou. Fazíamos o 3 a 0 aí. E agora saída errada, Messi. Ronaldo em condições. Aí o Ronaldo também não perdoa, né? Aquele tapinha, leve por cima. Sem choro, sem vela. E teve mais, galera. Teve mais. Logo na saída aí, ó. O cara já vai dar uma vacilada, a gente vai tomar e já vai fazer o quinto já. Deixei todo em. Vou cortar essa parte não, foi muito rápido. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Tentou a bola longa.
tabelinha, né? Aquele cruzamentinho por baixo. Clássico do PES. 5-0. E para não ficar tão feio, a gente tomou um golzinho de honra aí. Então, fez até uma tabelinha bonita ali, ó. Entrou na cara do gol, eu fui sair com o goleiro ali e tomei o gol. Nem precisava. Sinalzinho da internet ficou o jogo inteiro daquele jeito ali. Foi pra conta. 5-1. A gente ganhava a Copa do Desafio Online aqui já no primeiro dia do empresário. E já. Deixar os gols pra vocês aí, apesar de já ter mostrado, narrado aqui pra vocês. E na sequência a gente vai rodar já 100k de GP aí. Tem jogado poucos PES, galera. Tem jogado pouco. Não vou falar nada pra vocês não desse jogo. É um jogo que é muito manipulado. Tem muito problema de servidor. Isso aí vocês já estão careca de saber aí. Não adianta ficar falando, batendo na mesma tecla, ficar reclamando. A gente já reclamou. O pessoal da Liga da PESTUBO já reclamou. O pessoal que joga online sempre reclama aí nos vídeos. Mas jogo de futebol, infelizmente, cara, da Konami, deve estar com seus dias contados aí, seus anos contados aí. Logo, logo vai ser uma franquia que, infelizmente, não sei se dura muito tempo, não. Os caras investem pouco e investem mal, né? Vou falar a verdade. O jogo é online agora, né? A realidade é outra. Antigamente a gente gostava muito de jogar offline e tal, fazer Master League. Eu fiz muita Master League na minha vida, muito rumo ao estrelato. Hoje eu quero jogar online, cara. E se eu não tenho um jogo online que não tem um servidor dedicado, eu vou jogar outros jogos, né? Tem jeito. Mais vezes quando a gente vem aqui, tira esse lazer, toma umas goleadas, dá umas goleadas, xinga pra caramba, reclama. Mas continua, né? E eu posto mais porque eu sei que tem você aí que acabou assistindo os vídeos. Vamos lá. Finalizou aqui, a gente ganhou. E já na sequência vamos fazer o Pekken Up, galera. Ao vivo aqui pra vocês. Vamos lá. Tamo aí, galera. Voltamos já com o Pekken Up, galera. Vamos ver aqui o perfil. Jogadores que vem aqui no empresário da semana. Ó, Zico, Khan, Nedvert, tem muito cara bom aqui. Vamos perder tempo não, vamos pro que interessa. Já vamos rodar aqui a primeira. Vamos rodar esse que a gente ganhou e na sequência a gente vai rodar mais 100k aqui. Primeira bolinha foi pra conta. Não é Legend. Não é Legend ainda. Quem quer? Bola prata, cara. Fala sério, hein? Tanese. Meu Deus. Bola prata. Como eu falei, estamos usando o uniforme do Barça. Vamos lá, né? Vamos rodar um GPzinho agora aí pra ver se anima. Vamos lá, vem bola preta, vem bola preta. Jogador da Inglaterra. Bola preta, aí sim, mano. Bola preta, quem que é? Jogador. A gente não tá com Option File, é o jogador do Manchester United, é o Alex Sanchez. Alex Sanchez que já vestiu essa camisa do Barcelona aí, um tempo atrás, né? Arboleda dos Bambi. Jogando os Bambi, veio ali também pro nosso time. Daqui a pouco a gente transforma ele em preparador lá. Botar ele em preparador das meninas, ó. Que tem lá no time. Olha a lenda, galera. É a lenda. Quem que é a lenda? Tomara que seja bola preta, cara. Só tiro lenda, bola prata, cara. Bola preta. Ih, é branquinho, cara. É o Nedved.
É ele mesmo. Top, galera. Nedved. Jogador da República Tcheca. MLE de 88 de overall. Vai aí pro Barça, que é o nosso time que nós estamos usando agora, né? Mas é o meio da game, não. É o Barça, galera. Olha ali, junto com ele veio o Albeck e o Garrega, sei lá, não dá pra ver direito. E aí, gente, continua rodando. Já tiramos. Vamos continuar, né, galera? Vamos fechar o 100k aqui. Quem sabe ver mais um Legend? Vem. Não. Caramba, mano. Mas é. Bola preta! Ixi, é goleiro. Goleiro do Chelsea? Quem é o goleiro do Chelsea, bola preta? Nem sei. Nossa, nem sei o nome. Kepa! Olha o Kepa, velho. Chegou aí no Almeida Games. Estamos usando o nome do Barça agora, né? Kepa, será que vai vir? Cerejinha do bolo final. Mais um bola preta pra terminar com bola de ouro. Com chave de ouro, né? Melhor dizendo. Vamos lá. Ixi. Da Itália. Quem que é? Bola dourada. Tá bom, né, galera? Tá bom, tiramos três bolas pretas aí, já tá ótimo. Beleza? Você que não foi inscrito, se inscreva no canal, deixa o like. E nós estamos sempre postando vídeo aqui de Packing Up jogando com vocês, beleza? Falou, galera. Fui!